Eu vou tomar o meu lugar no palco e eu vou ser eu mesma. Eu não sou um órfão cósmico. Eu não tenho razão nenhuma para ser tímido. Eu vou dizer como eu me sinto desajeitadamente, vulgarmente, mas responderei. Eu manterei a minha garganta aberta, eu manterei meu coração aberto, eu vou ser vulnerável. Talvez eu tenha algo ou tudo que o mundo tem para me oferecer, mas o que eu preciso e o que eu mais quero é ser eu mesma. Eu vou admitir frustração. Admitir dor, admitir rejeição, admitir até mesmo mesquinhez, admitir vergonha, admitir afronta, admitir tudo e qualquer coisa que me aconteça. As melhores e mais humanas partes de mim. Eu reprimi e escondi do mundo. Vou trabalhar nelas. Eu vou levantar a minha voz. Eu vou ser ouvido.